galera, que Natal solidário. Tô na alegria das crianças. Ei, Papai Noel, desengonçado. E aí? Ei, show! Ei, galera, o presente aqui no chão, só pegava na sacola. Presente do menino, brinquedo. Eu tô lavando um pouquinho. Uhul! Vai, Guilherme! Galera aí no Natal solidário. Vou não, porque eu não vou dar colada. Vai puxar. Show, Pirulos, corre. Quase não entra em roubo. Merreca, viu, galera? Ó. Uhul! Tá filmando, tá?